sobre o que exatamente você escreve? Sobre o que acontece em Diamantina. E o que é que tanto acontece em Diamantina que eu não consigo ver? Coisas que ela inventa. Histórias da cabeça dela. Uma sonhadora. Se quer escrever, faça um diário com umas moças inglesas. E eu não sou inglesa. É de família inglesa. Os diamantes se foram. Diamantina devia se chamar Cascalina. Eu sou impaciente, rebelde, respondona. Água de pita em Inglaterra? Sai de cima do meu avô! Presidente, você nunca vai casar com sua cara de outro tipo de... Se eu não encontrar quem me agrade, não me caso. Melhor eu começar a pedir a Nossa Senhora desde já. Ela colocou no papel o mundo à sua volta. Ele é mais inteligente do que muito menino que eu conheço. Afinal, ele é nosso antepassado. E transformou seu diário em um tesouro da literatura. Elbows never. Oh, mis curados. Fiquei sabendo que o homem é parente do macaco. Como é? Você merece as mais caras. Onde você estava, sua dúvida? Dentro do diamante louco. Ludmila Dyer. Você teria coragem de cometer um pecado mortal? Daniela Escobar. Você vai agora contar tudo isso pro seu pai. Então. E Dalton Vig. Um pra você. Isso é só uma menina. Aí que a senhora se engana. Baseado no diário de Helena Morley. Vida de menina. Você é a velha negra da família. Negra você. Eu sou negra, mas eu sou da família e nem sou a velha. Breve nos cinemas.